Você disse Ultimate Team? Você disse FIFA? Então me chama, porque eu também quero, eu adoro jogar. Pode ser uma temporada de conquista em dobro pra eles, Caio. Pode sim, Thiago, porque tem vaga na Weekend League em jogo também. Por isso fica ainda mais importante largar com um bom resultado.